Eu vou morrer, eu tô sozinho aqui, ó. Mano, eu tô sozinho, véi. Não, tá todo mundo morto. Deitado não, eu tava no cantinho ali. Não, eu tava sozinho, achei que... Vixe. Eu não tava deitado não, eu tava no canto. Fala, mano. Tá mais tarde, tá aberto mais tarde. Mano, caralho.